night aligns all the shady features and all our empty worlds. Behind the scene, they're picking up the pieces of all broken hearts. But I believe in coloring the world, gotta holler to be heard in time. We can fight back, ready to go. Gente, mais uma vez aqui na obra e eu estou com um problema bem grande. Por quê? O rapaz que vai fazer o piso granilite, né? Eu escolhi fazer o piso granilite aqui, lembrando que eu já fiz o orçamento de cerâmica e o orçamento do piso granilite, né? E compensa muito mais para mim fazer o piso granilite. Acontece que o rapaz falou que a máquina, né, que faz o polimento, ela tem um motor muito potente. Eu não vou lembrar agora a potência que ele falou. Eu acho que é mais de 5, não sei o que lá, gente. Não entendo nada disso. O que que acontece? Tem que ser energia trifásica, né? Acho que é esse o nome. Acontece que aqui na obra é 220. E tem que ser energia 320. Gente, eu vou mudar de lugar aqui, que eu tô achando que tá muito escuro. Pera aí. Pronto, mudei aqui, deu uma melhorada na imagem. Então, gente, até aí conversando com ele, né, o rapaz que vai fazer o piso, ele falou: Renata, você pode solicitar a empresa de energia uma provisória. Como aqui o meu padrão... Barulho, gente. Acostumada lá no rancho, né, que é o silêncio, aqui é barulho de carro, tudo passando, enfim. Então, ele falou assim... solicita uma provisória, né, de 320 para aumentar a potência da energia. Mas eu fui ver, gente do céu, não compensa. Fica mais de R$2.500 só para eles fazer essa mudança aí provisoriamente ainda, sabe? É só tipo uns 15 dias para poder a máquina trabalhar aqui, né, que é fazer o polimento. E aí, sem condição de solicitar essa mudança, porque é muito caro, para 15 dias, não vai isso, ele falou, só para polir aqui o piso quando estiver pronto, né? E aí tô nesse impasse, gente. Agora, o que que acontece? Eles me deram outra sugestão, que é conversar com o eletricista, né, para ele só puxar outro fio, que já são dois fios aqui de energia, né? São 220, para ele puxar mais um fio. E aí eu solicito para poder fazer uma nova ligação, no caso de 320. E aí depois eu mudo de novo, peço para mudar de novo, voltar para 220, sabe? Tem essa opção também. Aí agora eu estou atrás do eletricista para ele vir fazer esse serviço e ver quanto que ele vai me cobrar por esse serviço. E aí tá nessa, gente. Eu já passei a primeira parte, né, do pagamento pro rapaz do piso, para poder ele comprar o material, que ele vai começar já amanhã. Hoje é segunda-feira e ele vai começar amanhã, terça-feira, já começar os trabalhos aqui. Só que é demorado, assim, até ele fazer tudo que tem que fazer aqui, para depois vir com a máquina que vai fazer o polimento do piso, certo? E aí só nessa parte que vai precisar dessa energia de 320 aqui e fazer a mudança. Então até lá eu tenho que correr aí com o eletricista para ele fazer o trabalho ali primeiro, né? Puxar outro fio, fazer não sei o que tem que fazer no relógio, enfim. Para depois eu ir lá na empresa de novo solicitar uma nova religação. Tem tudo isso, gente. Mas eu vou compartilhando com vocês, tá? Falando tudo que tá acontecendo. Estou recomeçando, graças a Deus, e agora eu vou fazendo de pouquinho, se Deus quiser, até terminar. Não quero parar mais. E depois também eu vou mostrar para vocês o andamento do piso, passo a passo, tudo que ele for fazendo. Às vezes eu não vou estar aqui, não tenho condição de vir aqui todo dia, ele vai estar aqui todo dia trabalhando, né? Mas eu peço para ele mandar imagens, tá?
e eu vou compartilhando com vocês. E também vou falar valores, quanto que eu paguei, quanto que saiu tudo, o orçamento com ele, tá? Tudo isso eu vou compartilhar com vocês aqui, então só ir acompanhando os vídeos, tá bom, gente? Eu não vou fazer um vídeo só aqui da obra ou só lá da chácara, eu vou colocando um pedacinho de cada lugar aqui nos vídeos e informando vocês. Gente, o rapaz já lavou aqui, ó, lavou tudinho o salão, lavou lá pra dentro também, porque ele precisava tirar toda a terra, tudo, resto de sujeira, tudo, pra poder agora, ele vai vir com a maceira aqui, né, antes de passar o polimento. O polimento só depois que secar toda a massa que ele vai colocar aqui. É um processo bem lento, o piso do Granilite. E aí eu vou tentar acompanhar aqui e compartilhar com vocês o processo desse piso. Ele lavou aqui pra dentro também, ó. E tirou todas aquelas tranqueiras que tava aqui, né? Cama, geladeira velha, sofá velho. Ele tirou tudo, ó. Tá tudo limpinho. E aí ele colocou tudo no banheiro. Vou até ver como é que ele fez pra caber lá, né? Ó, aqui onde é a parte da cozinha também. Lavou tudo. Pra tirar a terra, né, gente? Tinha muita terra solta aqui. Que agora ele vem com a massa. Ó, ficou bem limpinho. Aí, ó, onde ele colocou toda a tranqueira. Não sei como que coube aqui, gente do céu. Era muita coisa. E ele organizou tudinho aqui dentro dos banheiros. Por quê? O banheiro, gente, eu não vou fazer o granilite. Porque senão vai ficar muito escuro. E eu quero o banheiro bem clarinho. Então eu vou colocar cerâmica na parede e no chão, cerâmica branca, né? Já que o granilite vai ser um cinza. Mas o restante todinho aqui na parte térrea, né, vai ser o granilite. Já no outro quarto lá em cima e banheiro, vai ser cerâmica também. Só nessa parte de baixo aqui, fora os banheiros que não. O restante tudo. E aí agora com o piso todo limpo aqui, ele vem amanhã pra dar início aos trabalhos, né, de fazer a massa. E aí, gente, eu falei pra vocês lá em cima agora há pouco que era energia 320, né? Não é 330. É energia trifásica, porque a minha aqui é 220. E esse foi o primeiro dia de trabalho dele aí. Foi ele quem mandou essas imagens para mim. No dia eu não pude ir aí e eu estava trabalhando, né? E aí eu pedi que ele mandasse. Então, ele já tinha colocado as canaletas. Se eu não me engano, é esse o nome. Que é para poder o piso não rachar. E aí ele comprou todo o cimento também e instalou em toda a parte térrea aí essas canaletas. E aí dentro desses quadradinhos aí que ele precisa colocar a massa, né? Vai uma segunda massa, que essa massa é composta aí das pedrinhas, né? Que vai formar a cor do granilite, né? No caso meu, eu peguei a cor mais básica, que é o preto e o branco. E aí, depois que polir, somente que vê os pontinhos brancos aí, pontinhos pretos no piso e fica bem lisinho, né? Também tem a resina que vai passar por cima depois de lixado, né? Essas caneletas, eu não sei se é esse o nome, gente, mas eu acredito que seja. Caneletas. Elas são de plástico, eu achava que era de ferro, né? Mas não, são de plástico. Oi, gente, tudo bem? Estou indo lá na obra agora, estou indo ali no rancho pegar meu tripé para poder descer lá na rua, porque, gente, o rapaz parece que finalizou a primeira parte do piso lá e eu quero lá ver como é que tá. Aqui, ó, pegando o tripé, porque eu vou descer lá na rua agora. E aí eu vou descer com a Isabelle, a gente vai almoçar lá também, porque agora é quase meio-dia, não, agora é umas 11 e pouquinho agora. E aí eu não vou fazer almoço aqui, já vou ficar lá, comprar umas coisinhas, passar lá na obra, ver como é que tá o piso, depois a gente vai almoçar, e aí de tarde a gente volta pra cá. Gente, hoje é outro dia, tá? Vocês viram aí que eu estava preocupada com a questão da energia, né? Que o rapaz vai precisar de uma energia lá, é trifásica, e lá na obra é só 220. E aí eu não resolvi ainda, tá? Eu vou resolver essa questão, porque ele fez a primeira parte agora do piso, que é uma massa. Eu vou lá ver com vocês, porque eu também não sei. É, eu sei que daqui uma semana, umas duas semanas agora, que ele vai esperar curar, que fala, né? O piso secar, o que ele fez lá tem que secar bem, para só depois vir com a máquina, para polir. E é essa máquina que é ligada nessa energia
nessa energia 330 volts. Acho que é isso que fala, gente. Enfim, eu ainda não resolvi. Ainda preciso resolver esse problema lá. Mas não tá difícil, não. Já consegui agora o eletricista, ele só vai lá para mexer, né? E é isso. Então, como eu não estava lá, eu não fui lá para ver o andamento da obra, eu estou indo hoje e parece que ele finalizou essa primeira parte, então eu quero ver e mostrar para vocês também. E aí daqui, se ele finalizou essa primeira parte, só daqui umas 2 semanas eu acho que vai vir essa máquina para poder polir lá. Ah, essas daqui são as pedrinhas, né? Gente, cheguei aqui na obra. Eu vou mostrar para vocês essas pedrinhas. Ah, olha que legal. Ah, ué, mas esse aqui é que sobrou? É o que sobrou isso aqui? Gente, olha, ele usa isso aqui. Não sei o nome, deve ser pedrisco, né? E vai ficar mais ou menos dessa cor o piso, depois de polido, né? Todo isso aqui são as pedrinhas. Eu não sei se sobrou. Ah, aqui, ó, essa daqui é branquinha. Então ele mistura aquelas pedrinhas lá com essas daqui. Eu não sei se essas daqui, se tem mais cores aqui. Não vou abrir que tá fechado. E é isso. Deixa eu ver esse daqui, se é outra cor. Não, sei lá o que tem aqui dentro. Cimento que ele já gastou. Bora lá ver como é que ficou. Tá molhado? Aí, gente, ele vai passar agora a máquina para lixar. Não sei quanto também, que ele tem que esperar isso aqui secar, né? Curar esse piso aqui que ele fez por cima. E só depois que vem a lixadeira. Então, gente, aquelas pedrinhas, como acabei de mostrar para vocês, estão aqui, ó. Ele fez com elas, só que só aparece depois de polir. Quando vim com a máquina para polir, né, lixar tudinho, aí dá aquele brilho, que tem a resina também. Depois de polir, ainda tem a resina para passar. E ela vai aparecer aqueles pontinhos preto e branco no piso.
Então, gente, já olhei tudo aqui. Saindo daqui, eu vou passar um pouquinho no mercado. E tá muito bom, tá ficando bem bacana mesmo. Agora que ele fez essa massa, né? Ele faz uma massa usando as pedrinhas ali que eu mostrei pra vocês. São pedrinhas brancas e pretas. Quando a gente quer uma cor diferente, porque quando eu vi, né? Ele mostrou um catálogo. Tinha uma cor assim avermelhada, só que vai subindo o valor, certo? Se eu quisesse uma cor mais amarelinha, ele colocava as pedrinhas amarelinhas. Se eu quisesse uma cor mais avermelhada, tem as pedrinhas vermelhas também. Só que aí tudo vai subindo de cor, né? Então eu quis o mais básico, que é o preto e branco. E aí só vai aparecer também essa cor quando ele lixar. E eu não vou fazer o rodapé de granelite. Eu vou comprar uma cerâmica da cor do granelite quando finalizar. E vou mandar pôr o rodapé de cerâmica. Porque o rodapé é a metade do valor aqui do piso. Então ficou muito caro. E aí eu não quis fazer, né? Porque custa R$30 o metro do rodapé. E o metro quadrado aqui do granelite custou R$60. E o preço é fechado. Eu estou pagando R$60 o metro do piso, né? Granelite. E todo o material é por conta dele. Ele que providencia tudo nesse valor. She didn't love you back, love you back. All she did was leave a hole in your chest. You didn't get that job, get that job, even though you really gave it your best. Places where you spend your time. Ain't no place I'd rather go. You're a funny little critter and I love you so. And I wanna take a ride in the wheelbarrow in your mind. I come and sit down with me in a rocking chair. Coffee pot is nice and hot. We can sit in our underwear. Tell me about the dreams you had last week. Swimming all around with the fish in the sea. Come sit down with me in a rocking chair. Tá aí, gente, mais um banco construído com as madeiras que eu tenho aqui para reaproveitar. A mesma pessoa que fez o primeiro, esse grandão, né, também fez esse outro aí para mim. Eu só fiz aquele de cama mesmo, né, que eu reaproveitei uma cama velha e fiz um banco pequenininho. Inclusive, eu quero fazer o outro
E a pessoa que fez esse grandão aí não gosta de aparecer, gente. Ele não deixou filmar. Então, eu só estou pintando, finalizando ele aí, né? E me falaram, Renata, agora faz as cores invertidas, né? Pinta o banco todo de amarelo e só o detalhe de azul, para poder inverter a cor do outro que eu fiz, né? Todo azul com o detalhe amarelo. Porém, gente, eu achei que ia ficar muito fantasiado. E por mais que eu gosto de cores, eu gosto de ter um padrão. Então eu preferi fazer os dois iguaizinhos, com só o detalhe amarelo. E aí, gente, aquele pequenininho, eu vou achar outro cantinho para eles. Inclusive, vocês estão vendo ele agora, né? Ele é envernizado. Eu vou fazer outro igual aquele pequenininho e vou fazer um cantinho só para os bancos pequenininhos, certo? Nesse canto aí em frente do rancho, vão ficar só esses dois bancos grandes. Ainda tem bastante madeiras lá, gente, que eu quero também usar para fazer o deck, né? Lembrando que eu vou fazer o deck aí no fundo do rancho. Também vou fazer, sim, gente, a paredinha, né? O balcãozinho lá no fundo do rancho para dividir ali o deck e o piso e aí não molhar. Vou fazer também as prateleirinhas, é porque eu tenho muito pouco tempo, gente. É muito corrido gravar, fazer as coisas, né? Fora os outros compromissos que eu tenho. E quando eu recebo ajuda, assim, que nem eu recebi dessa vez, né? De a pessoa vir aqui e fazer esses bancos para mim, eu fico feliz da vida, né? Porque adianta muito o meu trabalho. Até porque eu também nem saberia fazer um banco desse e também nem teria ferramenta para fazer, né, gente? Além de ser muito pesado, essa madeira, esse banco aí ficou bem pesado. E aí, quando alguém já adianta o serviço para mim, eu fico super mega feliz. Então, eu vou agora partir para outra coisa, né? Eu vou fazer o deck aí, quero fazer também o balcãozinho, enfim. E quero fazer o outro banquinho que eu quero. Tô doida para fazer o outro cantinho, gente. Provavelmente o outro cantinho vai ser debaixo de um pé de manga, bem legalzinho, que eu já estou pensando. Também quero um banquinho embaixo do meu pergolado, lá onde tem uma primavera. Né, vocês conhecem? Quem não conhece, tem vídeo aqui no canal. Então, as ideias são muitas, várias ideias, tá? Mas tudo ao seu tempo, né? Eu não tenho como correr aqui fazendo um passo de mágica as coisas acontecerem. É no passo a passo mesmo, gente. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Então foi esse o vídeo de hoje, gente. A obra lá, estou tocando a obra da cidade. O piso já está bem adiantado. A energia, eu vou conseguir resolver sim o problema. Me preocupei no começo, com certeza, porque é um absurdo só para 15 dias, né, de valor que ia ficar. Mas houve outra alternativa e tá tudo certo agora. E continuo aqui nos trabalhos do rancho, tá bom, gente? Então, quem gostou do vídeo, deixa meu like, compartilhe o vídeo com quem você acha que vai gostar, comentem aí o que vocês acharam também lá da obra, aqui do serviço, tá bom? E espero vocês no próximo vídeo. Tchau! Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. When we got older, we tried to stay in touch, but we had to move on. Life ran away from us.
If I could go back, be 17 again, yeah, I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do. I wish I could turn back time. Oh,